Com a aproximação do período da campanha eleitoral, a Justiça Eleitoral divulgou determinações que começam a valer a partir do dia 16 de agosto. A juíza da 4ª Zona Eleitoral, responsável pela propaganda, assumiu a pasta no ano passado. Ela explica que as normas da Justiça neste ano devem ser seguidas, sob pena de multas e até a possível cassação da candidatura. Houve algumas mudanças, são proibidas qualquer propaganda em bens públicos e nos bens particulares eles são limitados, né? Pode ser feito em papel ou pintura, desde que não exceda 0,5 metros, né, de diâmetro, né, uma foto do candidato. Não podemos ter, continua a proibição de outdoors, né? A lei ela permite que os pré-candidatos, né, se apresentem como pré-candidato, falando das suas qualidades, das suas propostas, mas desde que não peça o voto explicitamente. Foi determinado pela Justiça que em espaços públicos, como praças, por exemplo, fica proibida a colocação de cavaletes de candidatos, que na maioria das vezes atrapalha o pedestre. Também está proibida a utilização de postes de energia como pontos de fixação de um material de campanha, seja uma faixa ou até mesmo um cartaz. Uma nova regra também passa a vigorar a partir desta eleição. Diferente das outras campanhas, vai ser proibido a denúncia anônima por parte dos eleitores que queiram denunciar candidatos ou coligações. A Justiça entende que essa prática tumultua o trabalho da Justiça Eleitoral e também do Ministério Público. A pessoa ela pode se dirigir ao Ministério Público, né, ou diretamente à Justiça Eleitoral, ou através de um link Disque Denúncia, né, se identificando, e não pode ser feita a denúncia anônima. Hoje é muito fácil, todo mundo tem uma câmera fotográfica no celular, né? Então fica muito fácil da gente identificar as propagandas irregulares.